Roberto Hashioka foi duas vezes prefeito de Nova Andradina e duas vezes campeão. Em 2004, na sua reeleição, foi o campeão de votos do país, com mais de 85% dos votos válidos. Recebeu por duas vezes o prêmio Prefeito Amigo da Criança, uma das mais importantes condecorações da Unicef. E concluiu seu segundo mandato com a maior aprovação popular de Mato Grosso do Sul, recebendo o título de campeão de popularidade. Para federal, vote 1555.